Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E desde já peço que, se gostarem do meu conteúdo, deixe aí o seu like. Se inscreve aí no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo meu. E é isso, sim, bora pro vídeo. Olha só, ali tá a carne de panela no fogo, já tá quase pronta. E ali tem uns pratinhos para lavar. E sobre isso, vamos cuidar, tem muita coisa para fazer. Vou compartilhando tudo com vocês. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Já terminei aqui. Deixar aqui escorrendo um pouco e agora eu vou dar uma limpadinha aqui na geladeira que está precisando. Way back a year ago.
pronto, já limpei. Aqui em cima eu não vou limpar não. Tá as carnes e tudo. Só tá precisando só dar uma limpadinha aqui. Pra manter ela sempre limpinha. Porque não precisa estar dando aquela faxina nela geral não. Porque ela... Conservando ela sempre assim. Limpinha, passa um paninho. E pronto. Aqui eu tirei tudo, tá tudo limpinho. Sobre isso. Agora eu vou organizar as coisas. Fazer as coisas aqui pra geladeira. Foi isso, meus amores. Bom, meus amores, o vídeo foi esse. Espero que gostem. Se gostarem, não esquecem, deixa aí o seu like. E você que ainda não se inscreveu aqui no meu canal, eu convido a todos a se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações, venha fazer parte dessa família, tá certo? Que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!